É que tá filmando. Chovei, tio. Felizmente, a CJ tomou pau. Que é só o cano, meu irmão. Felizmente esse Jotinha tomou pau. Mais barulho que o meu é só o coletor. Mais barulho que o meu é só o coletor, irmão. Bota o filmador da Zona Leste. Tem um pessoal aí que tá acompanhando nós da Tiradentes. É o pessoal da Tiradentes. Meu filho mora aí, tio. Setor G. Rapaziada da Tiradentes, é nós que tá no bagulho. Goianazes, Iguatemi, São Mateus, é nóis, meu brothers. Parceiro MC da Leste, dando um salve pra todas as quebradas, só que... Olha a chuva que vai cair, mano. Caralho, cê é louco. Chove chuva, chove sem parar. Zona Leste é tudo nosso. Vila Carrão, Penha, Aricanduva. Vê se nós lembra mais de alguma aqui que nós conhece. Ticuatira, Ticuatira 2. Primavera, Vila Diva, Sapopemba. Vixe, é várias quebradas aqui, hein, tio. Santa Clara, né, Feira do Rolo. É várias quebradas, irmão. Vila Formosa, Jardim Vila Formosa. Deixa eu ver o que mais que nós conhece. É só mais, hein, tio. Aí, Carvalho. Caralho, fui nas baladinhas tal de Free Day lá no Aí Carvalho. Mostra. Só as menininhas do funk. Aí, Carvalho, Água de Aia. É nóis, tio. Vamos ver o que mais que nós conhece da Zona Leste. Taquera, não deixamos de falar de Taquera. Taquera também tá uma pá de... Uma pá de irmão aí unido, também já fiz vários rolês por aí, de busão, né, na época.